vídeo de hoje vai ser sobre coisas que a gente faz quando é adolescente. E eu tenho certeza que pelo menos uma das coisas, e se não todas, vocês que estão assistindo aí vão se identificar, porque euzinha me identifiquei com todas elas. Eu já fiz todinhas as coisas que eu vou falar aqui no vídeo hoje. A primeira delas é fugir de casa. Quem nunca pensou em fugir de casa ou já fugiu de casa? Eu, por exemplo, já fugi. Teve uma vez que eu tava revoltada com as coisas que minha mãe tava fazendo, sabe? Eu não lembro qual era bem o motivo, mas era alguma coisa com o meu vestido, que ela não tava querendo me dar um vestido, não sei qual era o motivo, mas enfim, eu fiquei indignada. Daí eu peguei a minha mochila, botei o meu ursinho, que sim, mesmo eu adolescente, eu tinha o meu ursinho, qual é o problema? Tem gente que gosta de ursinho. Daí eu botei meu ursinho dentro da mochila, botei uma bolacha e um casaquinho. Ah, fiz um bilhete, né? A gente não pode esquecer do bilhete, que a gente tem que deixar um bilhete dizendo: é, nunca mais eu vou voltar, um dia vocês ainda vão me valorizar e tal. Assinado Roberta Pupi. Eu saí de casa e tal. Quando eu tava na esquina da quadra de casa, eu fiquei pensando assim: caraca, mano, eu esqueci que eu não tenho dinheiro e não planejei, tipo, pra onde eu iria ir. Ou seja, eu tive que voltar. Então a minha fuga, ninguém nem ficou sabendo, né? Porque não tinha pra onde ir. Colocar som alto. Mano, quem não escuta som alto, velho, não sabe o que é escutar música de verdade. Não é aquele som ambiente, não. Tem que estourar os tímpanos mesmo, né? Dos vizinhos, inclusive. Não tem adolescente que não tenha colocado o som, né, bem alto, estropelado, e alguém tipo: querido, baixa o volume, por favor. É assim! Daí você vai lá e baixa um pouquinho, daí a pessoa ainda não tá ouvindo: por favor, baixa mais um pouquinho. Daí você fica irritado, daí a gente é chamada de aborrecente e tal, essas coisas. Querer matar aula para se sentir cool. Quem nunca matou aula que atira a primeira pedra? Eu vou dizer pra vocês que eu era uma menina, embora vocês me achem meio doidinha e tal, essas coisas, eu era uma menina super da escola, tal, e eu frequentava as aulas quando eu não faltava porque eu dormia, né, até tarde. Eu tinha medo de matar aula, sabe? Só que eu sabia que, tipo, matar aula tal era tipo pra ser style, pra ficar da modinha. Pô, só os populares que faltavam, matavam aula e tal. O que que acontecia com a gente, né? A gente matava aula e tal, daí fazia o quê? Ficava lá sentado e não tinha nada pra fazer. Ou seja, a gente achava o quê? Que ia passear pelo shopping, que a gente ia encontrar os amigos, sair de carro, assim, sair pelo centro. Não, a gente matava aula pra ficar sentado e falando merda. Era pra isso que a gente matava aula. Mas enfim, era legal. Querer a roupa da modinha. É claro que se a gente não tivesse a roupa da moda, a gente não se enturmava, a gente era excluído. Só que nossos pais não entendem isso. E a gente precisa se enturmar. E pra isso a gente precisa ter aquela marca do tênis que tá todo mundo usando, sabe? Daí fica aquela coisa, todo mundo igual, né? Se você ficava com uma roupa, que não, um tênis que não era lá da modinha, as meninas já te olhavam assim com uma cara tipo: ai, que ridícula, olha só o tênis dela. Vergonha dos pais. Quem nunca passou por uma humilhação? Quem nunca tava numa baladinha e o pai chegou, tipo, o pai poderia, tipo, ligar pro nosso celular, dizer: cara, estou aqui na frente, né? Não precisava nem ficar na frente. Nos 3 quilômetros antes da festa, já tava ótimo. Mas não, pai, eles sentem assim: vamos fazer o filho passar vergonha? Eles vão lá, entram na festa, falam: meu amorzinho, meu tchutchuquinho. Aí faz a gente passar vergonha na frente do nosso colega. Não só coisa de balada, né? Qualquer coisa. A gente tá andando assim no meio da rua com nossos amigos, nossos pais nos encontram. Eles podiam simplesmente fingir que a gente não tá ali, sabe? Porque quando a gente é adolescente, a gente tá, tipo, se achando, tipo, adulto, tá? A gente quer ficar longe dos pais. Nossos pais não chegam, tipo, como nossos colegas: e aí, na boa, não. É tipo: ô, meu filho, isso é hora de estar na rua, você tem que ir pra casa. Já dando esporro, né? Daí, por que que a gente tem vergonha dos pais? Por causa disso. Falsificar o boletim. Ai, quem nunca, né? Você não? Parabéns, viu? Honestidade. Porque eu, meu filho, quando o boletim ficava lá com 6, eu tentava botar com o lápis 8. Daí eu pegava, era de noite, assim, tipo, que tá tudo escuro, não tem muita iluminação. Ah, olha, mandei o boletim. Daí ia lá, entregava o boletim. Ah, os pais achavam que tava 8, mano. Então quem nunca falsificou um boletim, falsificou uma assinatura na prova pra mostrar pra professora que os pais viram? Ah, para, vem mentir pra mim. Mentir que tá doente para não ir para a aula. Ah, isso já é clichê, né? Quando a gente é criança, a gente fala: mãe, não tô me sentindo bem. Ah, ah. Daí nossos pais falam, tipo: não vai, pra tudo bem, minha filha. Daí vão lá, fazem uma sopinha pra nós. Agora, quando a gente cresce, mano,
Quando a gente é adolescente, a gente faz a mesma coisa, dá certo? Não dá certo, mano. Eles só querem que a gente... Ah, não, você já tá grandinho, vai pra escola mesmo assim. Ai, mãe, mas faz uma sopinha pra mim. Não, faço nada, levanta. Quando você morar sozinho, você vai ter alguém pra fazer isso. Cara, adolescente é um bicho egoísta. Não vem dizer que não é não, porque é egoísta. Porque assim, ó, a gente tá lá no nosso intervalo, tá na hora do recreio. E estamos com o nosso lanche. Mostrar o seu lanche no intervalo para um monte de gente com fome, porque sim, nossos colegas sempre são esfomeados. Se você for analisar na hora do recreio, é uma e tal, três pessoas lá que tem um lanche e tem um aglomerado em cima da gente, né? Então, coisas que a gente fazia quando era adolescente. A primeira é a gente mentir, né? Que não trouxe lanche. Ah, é, você trouxe lanche? Não, não trouxe. Daí você vai lá no banheiro e come tudo escondido sozinho, né? A outra é você ser o lado contrário, né? Você puxar o saco da pessoa que tá com lanche, você nem gosta da pessoa, mal e mal, né? Conhece o nome. Daí você vai lá e fala, ai, tudo bem, que saudade, nossa, você tá... Ai, me dá um pedaço. Ha! E quem nunca se trancou no quarto pra não levar chinelada? Cara, olha, eu lembro muito, muito daquele sofrimento de você sair correndo e fechar a porta pra dar o tempo de você fechar a porta, né? Porque às vezes não dá tempo. Agora tem a lei, né? Que eu não lembro o nome da lei agora, que não pode bater nos filhos, graças a Deus. Nos safamos, né? Vai dizer que nós safamos. Quem é da época que não tinha essa lei sabe o que era. Tem adrenalina de você correr e fechar a porta pra não apanhar. E aquela que todo mundo faz, não adianta. Mentir que vai dormir na casa da fulana e vai pra balada. Cara, acho que se você nunca fez isso, você não passa da etapa de adolescente. A gente podia falar a verdade pros pais. Pai, ó, eu quero ir pra balada e tal. Mas nossos pais, o que eles fazem, eles não deixam. Nós podíamos pensar assim, não, realmente, não é correto. Eu sou de menor, eu não deveria estar falsificando a minha identidade pra ir na balada. Meus pais têm razão, porque os nossos pais... Tem razão, né? Só que o que a gente fazia? A gente mentia, né? Pra ir dizer que ia pra cada amigo. Então essas eram as coisas que a gente fazia quando era adolescente, que eu fazia. E se você se identificou com alguma delas, conte aqui nos comentários. E se eu não falei alguma que já aconteceu com você, escreva aqui nos comentários pra gente saber também. Se você gostou do vídeo, não esqueça de curtir e também de se inscrever aqui no canal se você não é inscrito. E é isso, meus pupitos. Beijos açucarados na bundinha de vocês e até o próximo vídeo. Fui! Se inscreva no canal e aproveite para assistir o vídeo anterior, onde eu contei alguns constrangimentos muito constrangedores, super constrangidos dos meus pupitos aqui do canal. Quando eu era pequena, eu tava apertado pra ir no banheiro. Aí tinha gente, eu fui e vi uma lata de tinta vazia. E eu fui e falei, vou fazer xixi aqui mesmo. Aí eu sentei na lata